Olá, amigos, satisfação em tê-los em nosso canal. Luiz Pereira, Negócios Imobiliários. Estamos apresentando a fazenda no Vale do Araguaia, no Médio Araguaia, chuvas de 1.900 a 2.100 milímetros, fazenda de 530 alqueires, dupla aptidão, argila excelente, com a presença de barro amarelo, terra vermelha macia, terra vermelha com cascalinho, excelente topografia, riquíssima em água, 530 alqueirões, aproveitamento de 55% da área aberta para lavoura. Excelente topografia, logística muito boa, 25 quilômetros, armazém, secador, espetacular fazenda. Pastagens limpas. Este é um grande negócio, negócio de oportunidade. Confira o preço conosco. Estamos à disposição. Nosso WhatsApp está aí, 11 999